Alan Silva. Entendeu? E tipo assim, foi um moleque muito, muito, muito sofrido desde a época. Ele e o pai dele, entendeu? Pra chegar onde ele chegou. Felizmente aconteceu uma tragédia. Entendeu? E falar que ele, tipo assim, queria atingir o sonho dele, tirar o pai, a mãe da favela. Entendeu? E chegar à seleção brasileira. Ele, em massa agora, ele assinou um contrato profissional, tava todo bobo. Era diferenciado dos demais jogadores. Até por ter 15 anos, a estatura dele, né? Jogador europeu, grande. Tinha diversas sondagens, sim. Porém, estava para se concretizar agora em março, que ele iria fazer 16 anos, né? Aí iria assinar o contrato profissional, mas infelizmente Deus quis dessa forma, né? Well, the problem is...